bom de viver, mas apertado passa. Meu dinheiro contadinho no final do mês, tem um mês que vai lá. A vida foi difícil. Aqui começou a vir ônibus aqui de pouco tempo. Mas tinha sim carro de boi. Ah, porque eu dou vontade de chorar quando era minha família. Chorar quando eu me largou. Ele é muito bom pra mim. Desenvolveu não só a vila, desenvolveu a região, né? Há 35 anos atrás, Bichipoca só tinha 40 casebres. Hoje tem aproximadamente 900 moradias. Mudou, meu filho. De primeiro, a Bichipoca era um silêncio, era uma beleza. Até você ir nela e tudo. Agora, do tempo que nós foi criado, não é Bichipoca mais. Tem muita diferença grande. Tem gente que reclama da vida, que as consequências, eu não reclamo. Consequência todo mundo tem.